A Justiça Federal agora vai cuidar das investigações sobre a tragédia em Brumadinho, Minas Gerais. Reportagem de Vitor Moraes. A sexta turma do Superior Tribunal de Justiça decidiu, nesta terça-feira, anular o recebimento da denúncia oferecida pelo Ministério Público de Minas Gerais pelas mortes provocadas com o rompimento da barragem de Brumadinho. A denúncia contra as empresas Vale e Tufsud foi recebida pela Justiça Estadual em fevereiro de 2020. Por unanimidade, os ministros entenderam que os crimes descritos devem ser analisados pela Justiça Federal e não estadual. O caso será enviado para análise da Nona Vara Federal de Minas Gerais. Com isso, o caso deixa de tramitar na Justiça Estadual Mineira e todos os atos praticados desde que os envolvidos se tornaram réus se tornam nulos. Apesar da anulação do recebimento da denúncia, a decisão do STJ não invalida a investigação conduzida pelo Ministério Público Mineiro, que pode ser aproveitada. Pelo Twitter, o MP de Minas Gerais disse que vai recorrer da decisão. A barragem da Mineradora Vale se rompeu no dia 25 de janeiro de 2019, em Brumadinho, na região metropolitana de Belo Horizonte. O rompimento deixou 259 mortos e 11 desaparecidos.